No coração da Serra da Cantareira, os moradores do Parque Petrópolis foram agraciados com um novo local destinado à oração, a Igreja de Nossa Senhora de Fátima. O edifício religioso já vinha sendo utilizado para missas dominicais, além de 3 celebrações eucarísticas no meio da semana, intensificando assim a vida religiosa dos moradores do bairro. As funções religiosas da capela, que pertence à paróquia de Nossa Senhora das Graças, estão sob o encargo dos sacerdotes arautos do Evangelho. O bispo da Diocese de Bragança, Dom Sérgio Aparecido Colombo, oficiou a dedicação do altar, que é esculpido em pedra ônix, no estilo gótico, acompanhando então a arquitetura do edifício. Em sua homilia, Dom Sérgio falou da importância da capela para a região. A circunstância que nos reúne hoje é, com o domingo, especialíssima, porque nós estamos aqui neste templo para dedicá-lo, e é claro, dedicá-lo à Santíssima Trindade, Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, sob a proteção de sua mãe, aqui invocada como a Senhora de Fátima. A missa foi concelebrada pelo Reverendíssimo Padre Caio Newton de Assis Fonseca, pároco da paróquia Nossa Senhora das Graças, e mais vários sacerdotes dos Arautos do Evangelho. O decoro da liturgia esteve a cargo do Reverendíssimo Padre Timothy Ring, que foi o cerimoniário. Um numeroso público esteve presente na solenidade, que contou ainda com a presença do prefeito de Mairiporã, Antônio Ayacida, além do presidente da Associação dos Moradores do Parque Petrópolis, Luiz Galli, e ainda outras autoridades mais.